Use esse tempo para treinar. A gente vai mobilizar logo. Sob fogo! Ainda aqui. Ainda de pé. Claymore preparada. Sob ataque. Acabou a brincadeira. Preparar para mobilização no Warzone.
Finalizei um contrato indo até lá. Battle Royale. Atenção! Cai para o oportunista confirmado. Avancem para a zona segura. Marcando ponto de estação de compra confirmado. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção! Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver. Caixa de suprimentos localizada. Avance para pegar. Pistola. Operador hostil. Alguém pega. Ataque de dispersão aliado chegando. Inimigo marcado. Inimigo por terra. Eles passaram por pressão de mexer. Patrulha inimiga. Faz o que eu faço. Gás lacrimogênio lançado. Operador hostil. Armamento aliado chegando. Inimigo entrando na AO. Trophy em atividade. Anti-inimigo ativo. O alvo da caçada já era. Maravilha. Claymore preparada. Sistema Trophy ativado. Estão se mexendo. Tropa! Levando bola! Estão se mexendo. Estão perdendo o terreno. Depressa! Contato com tropa! Estão se mexendo. Estão se mexendo. Tirador avistado. Inimigo entrando na O. Estão se mexendo. Vante inimigo ativo. Caixa de suprimentos localizada. Atrás dela. De pé. Você vai me ver. Armamento aliado chegando. Lançando fragmentação. Contato! Mãos à obra! Está se aproximando! Realocando a zona segura! Trophy em atividade! Inimigo entrando na AO! Atirador avistado! Contato com tropa! Alto em movimento! Localizada! Avance para pegar! Marcando o local. Coordenadas marcadas. Marcando ponto. Deixa pra lá. Contato! Alvo em movimento. Ah.
Alvo em movimento. Eu preciso continuar. Ainda tem 25. Ah, ó. Contrato fracassado. Recuar. Uma equipe inimiga está caçando você. Não deixa. Estão se mexendo. Estão perdendo o terreno. Depressa. Marcando blindagem. Achei equipamento. Localizei um contrato de caçada. Marcando blindagem. O alvo da caçada foi marcado. Acaba com ele. Sim, copiado. Marcando blindagem. Estão se mexendo. Estão se mexendo. Estão se mexendo. Vão para a nova zona segura. O gás está se aproximando. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Estão se mexendo. Inimigo marcado. Indo para lá. Inimigo entrando na O. Contato. Isso não é nada. Estão se mexendo. Você despistou os rastreadores inimigos. Muito bom. Olha o atirador. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Estão se mexendo. Soldado inimigo. Estão se mexendo. Atirador avistado. Já está vindo. Estou vendo o inimigo. Estão se mexendo. Operador hostil. O tempo acabou. O objetivo falhou. Patrulha inimiga. Você não tem o dia todo.
estão se mexendo. Estão se mexendo. Alvo em movimento. O cara está chegando. Marcando ponto de encontro. O pagamento foi autorizado. Aquela grana é nossa. Atirador avistado. Olha o atirador! Olha o atirador! Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção! Atacando! Você tá no top 10. Bom trabalho! Marcando o posto de socorro. Estão se mexendo. Marcando ponto. Treine enquanto dá. Você vai pro campo de batalha já já. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu.
Vamos infiltrar aqui. Ok, na estação de compra. Corram pra zona segura. Desconsidere. Inimigo entrando na AO. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Atacando! Claymore preparada! Atrás dela! Ainda tem 25 na AO. Aliados chegando. Eles estão virando. Aí vai a fumaça. Inimigo. Alguém precisando disso? Alvo marcado. A sua equipe não morreu em vão. Acaba com isso. Inimigo entrando na AO. Alvo marcado. Mandando concussão. Porra! Contato! Contato! Sob fogo aqui! Está vindo. Nova zona segura destacada. Caixa de suprimentos localizada. Atrás dela. RPG lançado. Porra. Contato. Uma granada abaixo. RPG lançado. Um bom tiro. Tinha 20. Você podia ter durado mais. A próxima é nossa. Voltem pra base para dar o relatório.
Confira as armas e equipamentos. Dá tempo antes de mobilizar. Puta! Inimigo entrando na O. Acabou. Vai começar a luta de verdade. Marque o ponto de aterrissagem. Você vai na frente. Atenção! O carro está se aproximando. Avancem para a zona segura. O objetivo principal é... Atingido. Close em atividade. Armamento indo para sua direção. Anti-inimigo ativo. Contato. Alvo avistado. Marcando o local. Fecha bem na sua cola. Atirador. Sabia que eu ia conseguir. Está em zona segura. Preparem-se para o ataque.
Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. O alvo da caçada já era. Maravilha. Vante aliado no céu. Atrás deles. Armamento indo para sua direção. Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção! Bengais chegando. Zona segura realocada. Vante aliado no céu. Atrás deles. Definindo o ponto de encontro. Caixa de suprimentos na área. Marcando o local. Inimigo entrando na AO. Trophy em atividade. Vante inimigo ativo. Vante inimigo ativo. Unidade corporal. Claymore preparada. Zona segura. Esquadrão presente e ativo. Caixa de suprimentos localizada. Atrás dela. Um remédio pra mim. Operador hostil. Fui aqui, fica. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Alvo avistado. Em movimento. Preciso de um médico. Você quer vingança? Se levanta! Alvo em movimento. Soldado inimigo por perto. O gás está chegando.
Atacando hostil! Para treinar. A gente vai mobilizar logo. Soldado inimigo por perto! A preparação acabou! Hora de ir pro Warzone! O gás está chegando na sua posição. É melhor começar a correr. Soldado inimigo por perto. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Está nas suas costas. Termina a missão. Bante inimigo ativo. Atrás de você. Entrega de armamento a caminho. Claymore preparada. Atividade.
Alvo ativo. Solicitando recon de área. Vante iniciando o voo. Na zona segura. Esquadrão presente e ativo. Chequendo. Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Pode respirar. Você despistou os inimigos. Armamento indo para sua direção. Vante inimigo ativo. O cara está chegando. Marcando nova zona segura. Vai para aquele local. Ainda tem 24 inimigos. Mate todos! Avance para a área-alvo. Você não tem o dia todo. Soldado inimigo por perto. Vindo por aqui. Vante inimigo ativo. Tem gás chegando. Vante inimigo ativo. Contrato concluído. O pagamento foi autorizado. Dirijo. Soldado inimigo por perto. Alvo em movimento. Baixa. Chegando, marcando nova zona segura. Liquidação ativa. A estação de compra foi ajustada. Vante inimigo ativo. Soldado inimigo por perto.
está bem na sua cola. Operador hostil. Vai para aquele local. Está bem na sua cola. Você está no top 10. Bom trabalho. Atirador avistado. Vão para a zona segura. Se eles te matarem, já era. Dá um jeito. Soldado inimigo por perto. O cara está se aproximando. Realocando a zona segura. Está entre os 5 melhores. Não se entregue. Estou perdendo o terreno. Depressa!
Use esse tempo para treinar. A gente vai mobilizar logo. Soldado inimigo por perto. A preparação acabou. Hora de ir para o Warzone. Marque um ponto de aterrissagem. Você vai na frente. Esse gás não é bom de respirar. Vão para a zona segura. Soldado inimigo por perto. Indo até aí. Ali. Tô indo. Alvo da caçada identificado. Vai lá e se diverte, tá? Alvos identificados. Mate eles. Caçando você. Não deixa! Anti-inimigo ativo! Anti-inimigo ativo. Em movimento. Anti-inimigo ativo. Movimento! Anti-inimigo ativo! Dinheiro, meu preferido! Anti-inimigo ativo! Caixa Vejo de suprimentos marcada. Pegue os itens. Veja o movimento! Armamento indo para sua direção. Acabou. O objetivo falhou. O cara está chegando. Claymore preparada. Na zona segura. Esquadrão presente e ativo. O tempo tá acabando. Avança pra área-alvo. Tô vendo o inimigo. Inimigo!
cuidado com esse inimigo. Esquece. Recebido. Ataque de dispersão ativo. Vindo pra mim. Carga de armamento a caminho. Médio caminho. Lançando granada. Soldado inimigo por perto. Vante inimigo ativo. Vendedor aqui. Pode ter o que você precisa. Contrato concluído. O pagamento foi autorizado. Veja o movimento. Atirador avistado. Ali, cancela aí. Veja o movimento! Tá 25 melhores. Tá quase. Marquei. Inimigo ativo. Tô vendo o inimigo. Tem gás chegando. Seguindo. Pacote de ajuda aqui. Tô vendo o inimigo. Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção! Vante inimigo ativo. Veja o movimento. O gás está se aproximando. Realocando a zona segura. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Soldado inimigo por perto. Marcando blindagem. Alvo em movimento. A explicação acabou. Preciso voltar ao normal. Tô vendo inimigos. Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção! Vante inimigo ativo. Alguém precisando disso? Sua cola.
gente devia ir para a zona segura. Soldado inimigo por perto. O centro do motorista é meu. Merda, tô levando tiro! O cara está se aproximando, realocando a zona segura. Um morto! Preparando uma mina. Alvo atingido. Você não tá morto, levanta! Cuidado com esse inimigo. Marcando o destino. Ali! Claymore preparada. Uma mina. Faltam 10, não parem de lutar. Bem na sua cola. Veja o movimento. Revistaram. Lançando granada. Operador hostil. Operador hostil. Veja o movimento! Veja o movimento! Está se aproximando, realocando a zona segura. Achei um posto de socorro. O gás está vindo. Veja o movimento. Sob fogo aqui. Assim por a luta. Sob fogo! Aprendam com a derrota e voltem mais fortes! Confere seu equipamento. Está quase na hora.
novo. A preparação acabou. Hora de ir pro Warzone. Vendedor atenção, marcado. O carro está se aproximando. Avancem para a zona segura. Marque um ponto de aterrissagem. Você vai na frente. Inimigo entrando na área. Fique de olho no céu. Cadada, é? Deixa comigo. Acabe com todos os alvos na AO. Marcando coordenadas do ponto. Trophy em atividade. Claymore preparada. Você é meu. Você é meu. Munição. Gás lacrimogêneo lançado. Você é. O gás está vindo. Na direção do inimigo. Inimigo ativo. Caixa de suprimentos na área. Armamento na sua direção. Ainda tem 24 inimigos. Mate todos.
parece hostil. Tô na mira dos desgraçados. Abre o olho. Eles ainda podem estar aqui. Hostil detectado. Vai para aquele local. Vante inimigo ativo. Destino marcado. Caixa de suprimentos localizada. Atrás dela. Marcando ponto. Tem gás chegando. Vante inimigo ativo. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Vão pra zona segura. O gás está se aproximando, realocando a zona segura. Divulgação ativa. A estação de compra foi ajustada. Você ficou no top 25. Levanta o tiro. Pegaram a gente. Use esse tempo para treinar. A gente vai mobilizar logo. Tem gente pra morrer. Inimigo entrando na soldado inimigo por perto.
O treino acabou. Vai começar a luta de verdade. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho nos... Vendedor marcado. O gás se aproxima da sua posição. Vão para a zona segura. Mata de todo mundo. Vai! Inimigo ativo. Vante inimigo ativo. Inimigo ativo. Vante aliado no céu, atrás deles. Vante inimigo ativo. Caixa de suprimentos localizada. Atrás dela. Seguindo uma movimentação. O gás está vindo. Vante inimigo ativo. Contato. Liberado. Recebido. Quebra ataque tudo. Dispersão ativa. Armamento indo para sua direção. Vão para nova zona segura. O gás está se aproximando. Caixa de suprimentos marcada. Pegue os itens.
marcando blindagem. Blindagem ali! Tem só 25. Avistei um hostil. Máscara de gás aqui. Pronta. Blindagem. Novo objetivo identificado. A dor é temporária. Inimigo entrando. Precisamos na de área. Você fora. Olho no céu. Assustado. Tá me devendo essa. E eu vou cobrar. Ajustada. Ali! Peguei movimentação! Sob fogo aqui, operador! A equipe inimiga tá caçando você. Não deixa. Contrato fracassado. Porra! Contato! Contato! Alvo encontrado! Alvo encontrado! Ainda aqui. Ainda de pé. Ali. Se eles te matarem, já era. Dá um jeito. Bante inimigo ativo. Preparando mina antes. Caixa de suprimentos pronta. Faltavam menos de 25. Preparando mina antes. Perdemos essa, mas na próxima não somos mais fortes. Pega essa!
Confere seu equipamento. Tá quase na hora. Andou pra te barra limpa, vai se cuidar. Avançando. A preparação acabou. Hora de ir pro Warzone. Atenção! O gás está se aproximando! Avancem para a zona segura! Alvos identificados! Mate eles! Soldado inimigo por perto! Estão virando em mim! Contado! Soldado inimigo por perto. Antes do inimigo ativo. Ataque aéreo. Fogo liberado. Área 23. Ataque a caminho. Antes do inimigo ativo. Bom efeito no alvo. Já está bem na sua cola.
só tem 25. Vante inimigo ativo. Armamento indo para sua direção. Atirador avistado. O gás está se aproximando, realocando as unidades. Bala para todo lado. O ataque já era. Dá um tempo. Você ficou no top 25. A próxima é nossa. Volte para a base para dar o relatório. Alguém precisando de blindagem?